famosos aqui da Bahia e do Brasil. Morro de São Paulo fica pertinho de Salvador. Então é uma opção para você conhecer os dois destinos na mesma viagem. Nós vamos passar 3 dias aqui explorando o melhor da ilha. Então eu vou mostrar para vocês os melhores passeios, o que fazer, onde comer, onde se hospedar e todas as minhas dicas para você aproveitar ao máximo a sua viagem. Vamos nessa? Uma das maiores dúvidas quando você visita aqui Morro de São Paulo é como chegar aqui. Porque Morro de São Paulo, ela não é uma ilha em si, ela faz parte de uma ilha e para chegar aqui então é só por meio aquático. E você tem duas maneiras basicamente de você chegar aqui. A primeira é saindo de um catamarã direto de Salvador, que demora mais ou menos 2 horas e 30, você pega lá em Salvador, perto ali do Mercado Modelo, e em 2 horas e 30 você chega aqui direto em Morro. Mas esse catamarã, ele, o pessoal fala que balança muito. Então, para as pessoas que têm problema com enjoo, de passar mal, é um meio que as pessoas não recomendam de vir. Mas aí tem também a segunda maneira, que é o transporte semiterrestre. O transporte semiterrestre também sai de Salvador, então você vai ali para o Terminal Marítimo de Salvador e de lá você pega uma balsa até a ilha de Itaparica. Na ilha de Itaparica, um ônibus de mais ou menos 1 hora e 30, 1 hora e 40 até a cidade de Valença. E da cidade de Valença você vai pegar uma lancha rápida que demora mais ou menos 12 minutos e você já está aqui. E esse foi o trajeto que a gente escolheu. A gente escolheu a empresa Estrela do Caribe, que é super bem avaliada aqui para Morro de São Paulo. E eles oferecem a opção tanto de catamarã quanto essa semiterrestre. A gente optou pela semiterrestre e foi super tranquilo de chegar aqui. Eles nos buscam, né, no hotel e faz todo esse trajeto com a gente até chegar aqui em Morro. Chegando em Morro, você já vai ter contato com os taxistas locais, que nada mais são do que carregadores de mala. Isso porque o nome Morro de São Paulo não é à toa. Lá é cheio de morro, então para você levar sua mala pode ser difícil e eles oferecem esse serviço se você quiser para eles levarem a mala para você, ou você pode levar sua mala também e encarar essas subidas, que foi o que eu fiz. Eles costumam cobrar de 10 a 15 reais por mala. E chegando em Morro, você precisa pagar uma taxa de visitação, que é de 50 reais por pessoa. Essa taxa é única, você só paga uma vez, independente da quantidade de dias que você for passar em Morro de São Paulo. Acabamos de chegar aqui em Morro de São Paulo e, gente, já estou apaixonada por esse lugar. A cor da água é surreal e é um lugar que, assim, tem uma vilazinha principal e aí, basicamente, um caminho aqui da orla para você poder explorar. A gente chegou aqui por volta das 10 horas, fez o check-in lá na pousada e agora a gente vai até a quarta praia, que é uma das coisas que mais recomendo te fazer aqui, você ir caminhando da primeira até a quarta praia. Como o nosso hotel, ele fica na segunda, a gente vai caminhar da segunda até a quarta, depois a gente vai voltando para chegar até a primeira, que de lá a gente vai assistir o pôr do sol. As praias aqui de Morro de São Paulo, elas são numeradas. Então, primeira praia, segunda praia, terceira praia, quarta praia, quinta praia. Então é bem facinho de se localizar. E também não rodam carros aqui na ilha, então tudo é andando. Estamos aqui agora na quarta praia, que é conhecida por ter piscinas naturais, cheio de peixinho. Mas, gente, a gente achou as piscinas naturais, mas os peixes desaparecidos. Tinha ração, né, pra vender ali na praia, pra você dar pros peixes e, né, atrair até você. Mas eu não vi nada disso aqui, não. Tô aqui à procura. Não sei se a maré tá muito alta. Não tem peixe nenhum aqui, não. Mas o mar, em compensação, é uma delícia. Aqui tem até algumas ondas que eu vim tão longe procurando eles que aqui tem até onda. Mas olha, ele é bem calminho. É um piscinão mesmo. E ó, como é que ele é por baixo? Cristalino.
na verdade é um lugar específico, que eles têm a ração, tudo. Aqui ainda na quarta praia, mas é tipo bem no início, na divisa entre a terceira e a quarta. Vou mostrar pra vocês localizarem quando vierem. Olha, aqui é o iniciozinho da quarta praia e pra cá tem as piscininhas com os peixes. Diferença é esse guarda-sol aqui, bem aqui no iniciozinho da quarta praia. Em frente ao restaurante ali, bairro restaurante piscina. Gente, encontramos eles aqui. E eles não encostam na gente, eles ficam só do ladinho. Eu pensei que eu tinha medo, mas não dá pra nada. Gente, como é que funciona lá os peixinhos? É naquela parte da praia que eu mostrei pra vocês, então o lugar que eles ficam. E aí tem várias pessoas lá que oferecem, né, um serviço pra você poder tirar foto com eles. E aí eles colocam ração e tem também a GoPro própria, com um equipamento próprio pra você poder tirar aquela foto que sai metade você e metade dos peixinhos submersos. Eu não quis fazer isso, eu tirei com a minha GoPro mesmo, então a gente esperou os peixinhos virem e tudo, e aí deu certo. E aí, obviamente, a gente não pagou nada. E aí agora a gente tá aqui na quarta praia, ela é bem extensa, e aí a gente tá andando até uma parte que ela é mais tranquila. Aqui as praias, quanto mais você anda, mais tranquilas elas ficam, porque acaba tendo menos estrutura, menos barraca, menos pessoas, e aí a praia mais bonita, mais tranquila. Então a gente tá indo até agora o final da quarta praia. Gente, quando você mais anda, mais surreal fica a praia. Eu não tô acreditando. A gente tá agora no finalzinho da quarta praia. E aqui a água conseguiu superar a do início da praia. Gente, sério. Eu confesso que, assim, 14 anos que eu moro em Salvador, eu nunca tinha vindo pra Morro de São Paulo. Muito por conta do transporte, né? Que eu tinha medo, que eu jogo muito em barco. Mas eu não entendia muito porque que as pessoas gostavam tanto daqui e tal. Mas, gente, quando você chega, já dá pra entender. E agora, então, que realmente é muito bom o mar. O mar é muito paradinho, raso. Aqui tem muitas partes, você pode até lá, lá longe, que vai ser raso ainda. E é muito lindo, sério. Acho que é um dos lugares mais bonitos que eu já fui na vida. Então, assim, tem de todo o hype de morro, vale todo o hype que ele tem. E mais um pouco. Gente, olha a diferença de mais cedo. A maré abaixou completamente, ó, onde a gente estava acessando ali pela água. Agora já tá tudo seco. Então, olhar a maré aqui é muito importante. Ela muda muito durante o dia. A pousada que a gente tá ficando aqui em Morro é a Pousada da Torre, que é super bem localizada. Ela fica aqui no burburinho da segunda praia, então, assim, fácil pra gente acessar todos os pontos aqui de Morro, além de ser muito linda e super equipada. Vou mostrar o quarto pra vocês. Gente, fomos aqui agora tentar entrar na Toca do Morcego, que é o lugar mais famoso aqui em Morro pra você assistir o pôr do sol, que é um restaurante e depois ele converte mais ou menos numa balada, tudo, tem DJ. Mas, assim, gente, R$70 pra entrar. Não converte consumo, por pessoa R$70 pra você assistir o pôr do sol de lá. Então a gente, nem primeiro que hoje nem vai ter pôr do sol, tá super nublado. Então a gente tá fazendo uma trilha pra ver a mesmíssima vista sem pagar isso. Porque, gente, sinceramente, tem coisas que valem a pena, eu indico aqui, que são caras, mas que valem a pena. Mas isso aqui, sinceramente, eu acho que não importa o que tenha lá, não vai valer os R$70. O que você precisa de um retoque total? Ou transformar o seu rascunho em arte final? Tudo que quer de mim, expectativas desleais. Pôr do sol, 0800, melhor que esse impossível. Tivemos música ao vivo também, tinha uma mocinha que cantava muito bem por lá. Tem um lugar lá pra você comprar bebida.
Então assim, gente, sinceramente, valeu muito a pena. Pra chegar aqui é só você seguir, né, chegando na Toca do Bucego, você segue pela subida. E aí é só um caminho, não tem como errar, é uma trilhazinha minúscula, assim. É subida, mas é bem pequenininha, bem tranquila. E aí, pra você ter uma referência, é o Mirante do Farol. Na maré baixa, senão você precisa pegar um barquinho para ir até ela. E também, quando você estiver lá, você tem que ficar atento para a maré não subir, senão você vai ter que voltar de barquinho também. Agora a gente viu que a maré tá baixa, então a gente está indo lá. E aí vai ser uma caminhadinha de mais ou menos uns 30 minutos até a gente chegar lá. E daqui, entre a segunda e a primeira praia, a gente consegue ver a chegada da tirolesa. Gente, essa tirolesa aqui é a mais alta, com queda na água, mas eu acho que eu não vou ter coragem. Gente, olha isso, porque você vai dali, ó, e aí você tem que se jogar aqui no mar. Senão, ó, onde é que você cai? Nas pedras. Eu vou ver lá como é que funciona, mas eu acho que não vou ter coragem de ir, não. Mas pra quem tiver coragem, olha a vista que tem na chegada. Gente, nada feito. A gente chegou lá na parte de ir pra Gamboa e a maré já tava muito alta, então não tinha como ir só indo de barco. E aí, não sei se vale a pena ir de barco, a gente vai ver. Mas o mocinho falou que são 30, 40 minutos caminhando de lá até chegar a Gamboa. Então a gente tá vindo aqui no mirante da tirolesa, que tem uma vista bem bonita. Mesmo pra quem não vai fazer a tirolesa, tem uma vista bem bonita. Ele puxa aqui. Ah, ele que dá impulso aqui, ó. É, gente, não foi dessa vez, não tive coragem não. Vai ficar pra próxima, já fiz os vídeos da galera, mas realmente a vista é muito bonita pra quem tiver coragem. E essa é a tirolesa mais alta com queda na água do mundo. Viemos agora aqui na primeira praia, que é a praia que ela fica atrás da vilazinha de lojas. Então é uma praia que ela é um pouquinho escondida para você chegar, mas dá para chegar tranquilo. E aí o mar aqui, ele é um pouquinho de nada mais agitado, mas nada que atrapalhe. E aqui que a gente tem a chegada da tirolesa. Viemos agora almoçar no restaurante que fica na nossa pousada, que se chama Corsário. Ele é um restaurante que é aberto ao público, mas fica que pertence à pousada. E aí a vantagem é quando você é hóspede daqui, você pode comer aqui e aí dar um tibu na piscina enquanto espera o seu prato, porque a piscina fica bem aqui do lado do restaurante, então vou aproveitar. Esse aqui é o prato
prato mais típico aqui do Morro de São Paulo, o famoso camarão no abacaxi, que é literalmente um abacaxi cortado, que aí vem com camarão, e vem com molho de queijos, gratinado, e aí o acompanhamento varia, aqui pra mim veio farofinha e arroz. Cremezinho que vem junto, não tem gosto de abacaxi, nada, mas é muito bom. E o camarão, ó, o tamanho desse camarão aqui, a qualidade, bem bom. Nossa senhora. O melhor, tá? Viemos agora aqui dar um tibum na quarta praia, que foi a que a gente mais gostou, em termos de água, acho que é a melhor. E agora vamos tentar na praia da Gamboa, que parece que a maré já baixou, vamos tentar ir pra lá agora. Fazendo esse caminho aqui, uma dica que eu tenho com questão de acomodação, porque aqui tem várias pousadas também, na quarta praia, na terceira praia, só que para você fazer esse trajeto aqui, tem vários que não tem calçada, sabe? Você passa pela praia, pela areia, então acho que com mala fica ainda mais difícil. Então por isso que em termos de localização para você se hospedar, acho que o melhor é na segunda praia mesmo, que é o que fica mais centralizado, você não anda tanto com as malas e todo o trajeto que você anda é pavimentado, não é pela praia. Quando chega nessa parte aqui, por exemplo, ó, o caminho aqui pela praia, tem aquele ali em cima também, só que é de grama, então para mala de rodinha é péssimo para você empurrar. Agora que a gente já tá aqui há um tempinho, né? Um dia, mas a gente já entende um pouco mais como ele funciona, a gente já sabe como cortar caminho para subir menos morro. Então, por exemplo, para ir para a segunda praia, da segunda praia para a primeira, passando pela praia é muito melhor porque você não passa pelas subidas que tem aqui. Então a gente tá indo para cá para chegar até a primeira e de lá seguir para Gamboa. Não é que aqui também tem sorveteria da Ribeira, a mais famosa de Salvador, uma das minhas favoritas, também tem aqui em Morro. Mais uma vez, não conseguimos ir na Praia da Gamboa, a maré estava muito alta. E assim, aqui a logística para vocês se locomover, ela é bem complicada. Porque como eu falei, não tem, né, transporte aqui, não passa carro, não roda carro, nem moto, nem nada. E aí para você ir para as coisas, você tem que andar. E muitas vezes para você andar, você depende da maré. Então às vezes você quer fazer uma coisa, mas acaba não conseguindo por conta disso tudo, sabe? Então não dá pra fazer um roteiro aqui certinho, tal lugar. Chegando aqui na pracinha principal, a gente consegue ver o lugar que a gente chegou. Aqui tem esse casarão, e aí pra ir pra Gamboa, a gente vai nesse portal aqui, direto pra lá. Pra vocês entenderem o trajeto pra Praia da Gamboa, esse lugar que eu acabei de mostrar pra vocês foi o lugar que a gente começou a fazer o nosso trajeto. Muita gente falou que não dava pra fazer por aí, que a gente ia se perder, tudo, mas a gente resolveu seguir as placas e a gente acabou conseguindo. Resolvemos seguir umas placas que a gente viu, que diz também que dá acesso a Gamboa, Porto de Cima e as praias de argila. É tudo sinalizado aqui, uma trilhazinha, né, porque a gente tá no meio do nada. Mas eu acho que dá pra chegar lá, viu? A gente já viu ali. A gente já tá bem mais próximo do que o que a gente tava no cais ali do porto. Agora a gente vai chegar lá. De rapidinho chegamos aqui já na praia do Porto de Cima. E vamos tentar ir até a Gamboa. O caminho agora é esse aqui. A maré já tá começando a baixar. Bora ver se dá certo. Pesquisando, eu vi que tinha apenas duas formas de chegar na Gamboa, ou caminhando a partir do porto, pela praia, ou para chegar de barco, e na verdade a gente descobriu uma terceira forma, que para mim foi a melhor de todas. A gente começou naquele caminho que eu mostrei para vocês, e foi seguindo as placas, e a gente depois seguiu pela praia e conseguiu chegar na Gamboa. Mas a maré realmente precisa estar baixa para você conseguir fazer esse caminho. Gente, aqui tem um milhão de baratas d'água, olha isso, quantas! Meu Deus do céu. E aqui a gente chegou agora na parte dos paredões. Aí, ó, agora a gente vai para aquela parte ali que tem a argila. E mais um pouquinho a gente chega na Gamboa. Gente, é aqui, ó, que tem as famosas argilas. A gente vai lá ver. E aí ela tem várias tonalidades diferentes. Tem a mais amarelada, rosa, roxa. E cada uma tem uma propriedade diferente. Vou tentar pegar da rosa. Como ela é. Só que o ideal é você esperar ela secar tudo, pra ela virar como se fosse um creme. Ela fica assim quando ela seca. Mas, como é verão, muita gente pega e acaba não dando tempo. Assim.
boazinha de passagem. Só conseguimos como viemos aqui andando pra Gamboa, mas agora como já tá escurecendo, a gente vai pegar aqui um táxi e aí custa 10 reais por pessoa, mas o mínimo precisa de 6 pessoas. Então a gente já juntou com a galera que tá indo aqui também, a gente vai pagar 10 pra ir até Morro. Começando o nosso terceiro dia aqui em Morro de São Paulo e hoje a gente vai fazer o passeio mais famoso aqui da ilha, que é o Volta à Ilha. É um passeio que a gente vai visitar as ilhas aqui da região, vai até Boipeba. Tô super animada porque é o passeio mais famoso daqui e a gente vai fazer também com a Estrela do Caribe, que foi a mesma empresa que a gente fez o trajeto aqui para Salvador. Eles também têm várias opções de passeio. Existem basicamente duas formas para você fazer esse passeio. A primeira é o Volta à Ilha coletivo, que então você vai no barco coletivo, tudo, e ele tem um preço tabelado ali pela prefeitura, ou você pode fazer também o semi-privativo, que é o que a gente vai fazer hoje. No semi-privativo vão bem menos pessoas na embarcação, vão 6 no total, então é um serviço mais personalizado. Esse que a gente vai fazer, por exemplo, eles fazem várias paradas extras, a gente sai mais cedo para justamente ir contra o grande fluxo de pessoas. Então assim, é uma opção muito boa para você que tá vindo para cá. Vou mostrar para vocês como funciona. Chegamos aqui agora na terceira praia, que é de onde sai a nossa embarcação. E, gente, o pessoal da agência estava me contando que todos os barcos, eles precisam passar por aqui, que é uma espécie de fiscalização das embarcações. Então, elas precisam sair daqui. Quando elas não saem daqui ou elas não passam por essa fiscalização, elas são embarcações clandestinas. Então, mais um motivo para você contar com a agência de segurança para você poder fazer o seu passeio. Então, por isso que eu estou indicando para vocês a que a gente está fazendo agora, porque realmente é uma empresa de confiança. Vou deixar aqui embaixo o contato para você falar com eles e reservar o seu passeio. Passeio aqui em Morro. Já estamos aqui na nossa embarcação, nossa lancha privada. Agora a gente vai pegar mais um pessoal para fazer o passeio com a gente e depois já vamos para Boipeba. Fofinho. Ele aqui assim. Aí, ó. Vou parar um pouquinho pra pegar. Estou ali, olá! Chegamos à nossa primeira parada, que é Guarapuá, que são as primeiras piscinas naturais. E, gente, aqui tem muito peixinho. Tem um lugar aqui já que eles ficam. Vou mostrar pra vocês. E a água tá cristalina, linda demais. Gente, aqui eles também têm disponível pra gente, ó, a máscara pra gente conseguir ver melhor os peixinhos. Vamos lá. Chegamos da segunda parada, as piscinas naturais de Moreré. Agora a gente já chegou em Boipeba. E, gente, aqui também tem muitos peixinhos. E aqui a gente fica pertinho dos corais. Então, ó, bota a máscara, você vê tudo. É muito lindo. Ali, ó, é literalmente no meio do mar. E a gente parou ali, ó, que não tinha ninguém ali.
tá bem mais movimentado. Então a gente teve um mergulho muito melhor por lá. Aqui agora a gente está na divisa. Aqui a gente tem a sétima praia de Morro de São Paulo. Morro de São Paulo não tem só 5 praias, ó. Aqui a gente está na sétima, que é a mais longa de todas. E para lá já é Boipeba, a gente está aqui na divisa. Olha a foto que a gente tirou, gente. Isso aqui é quem sabe, sabe. Francisco sabe os melhores ângulos das fotos, ó. Já no passeio, as melhores fotos. Verdade. Será que aqui tem lobo? É. Agora a gente parou aqui pra almoçar no restaurante Toca do Lobo, que foi muito recomendado. Ele fica aqui na Boca da Barra, que já faz parte de Boipeba. A gente tem um tempinho aqui pra almoçar tranquilo. Terminamos de almoçar, um almoço delicioso. E aí agora a gente tem um tempinho aqui, que não deu o horário que a gente vai voltar da lancha, para explorar essa região aqui de Boipeba. Aqui é o centrinho da velha Boipeba. Então tem o vilarejo, tem algumas pousadas, restaurantes. Aqui que é onde as lanchas ficam atracadas também. Então a gente tá dando uma voltinha por aqui para conhecer. É bem pequenininho, assim. É, comparado a Morro de São Paulo, é muito menor e mais tranquilo, assim, sabe? Não tem quase ninguém andando nas ruas, tem bem menos pousadas, tudo. Mas é uma vibe bem legal, sabe, andar por aqui. Que fresquinha, da hora. Femi, toma isso aqui tudo, peitoral duro. Pra guardar os ovos, que é o macho. Como é que é? A Femi é maior. A Femi, isso aqui de baixo, é maior. Ah, tá. O dele já não é muito grande. Ele é mais achatado. Paramos aqui agora no Paraíso das Ondas, que é um parque flutuante, e a gente vai comer ostra fresquinha. Eu nunca comi, vai ser a minha primeira vez. E essa aqui, ó, gratinada. Vou pegar a menorzinha. Como é essa? Aí. Gostei, parece... É, não parece nada que eu já comi. Mas eu achei que o negócio era textura, mas a gratinada ficou boa. Estamos aqui presos por conta da chuva. A chuva pegou a gente, ó. Estamos aqui no bar flutuante, esperando ela passar. Aqui, coberto, ó. Tranquilo, comendo ostra. Obrigado, meu irmão. Valeu. Aqui, como é que é isso?
agora a gente parou aqui na cidade histórica de Cairu, que é a segunda mais antiga do Brasil. Ela foi fundada em 1500 e aqui a gente tem um centrinho com algumas igrejas para a gente visitar em estilo barroco. Terão o meu acompanhamento em duas delas. O tempo que vocês têm do passeio aqui é um tempo curto e limita a gente para as três salas. Antônio, e à direita, porque foi feito lá na cidade de Macau, na China, que pouca gente sabe que funcionava como uma colônia portuguesa. E eram enterrados próximo ao altar do terra. Foi concluído em 1730. A Pia do Brasil está exposta a esses dois braços. Esse braço de trás, ele retrata o braço de São Francisco de Assis, e o de cima é o braço de Jesus Cristo. As torres representam Portugal, as gotas de sangue são a chaga de Jesus Cristo, o escorte levado na cruz, e a coroa ali é a coroa portuguesa. Que legal essa cidade aqui. Eu amo essas partes históricas do passeio, então essa parte das partes que eu tava mais ansiosa. E é muito fofo, a gente tá tendo pouco tempo aqui, né, por conta da chuva que pegou a gente, mas vale super a pena, principalmente vocês irem no convento, né, de Santo Antônio. É muito lindo e muito histórico. A gente descobriu que essa é uma das primeiras expressões do barroco no Brasil. Aqui, ó. Tá vendo? Olha! A minha vida, você vai partir ela. Isso que é perigoso, tá vendo? Lá na valha. Então aqui eles limpam e levam pra fazer o cultivo. Só quando você levar na boca, não cortar, entendeu? Aqui é fácil, fácil de você abrir. Uma faquinha, né? Tá vendo? Ah, já abriu. E já é ostra. Que só é você? Já era. Já porque é da garça azul. Gente, o ovo é azul! Tá vendo o azul dela como é? Um azul forte. Aqui embaixo do ovo. Gente, acabamos de finalizar aqui nosso passeio e quem fez todo o diferencial, ó, Francisco, conhece a ilha como ninguém, levou a gente para um lugar que só se leva, né? Nativo. Então, desde pequeno crescendo junto aí e nova experiência para vocês que vêm conhecer Morro de São Paulo. Com certeza, ó. Quem estiver vindo para Morro, vou deixar aqui o contato para vocês contratarem Estrelas do Caribe, ó. E veja o dia que Francisco tá para fazer o passeio com vocês, que vai fazer toda a diferença. Gente, tem coisa melhor que isso. Acabamos de chegar. E agora vamos relaxar aqui, ó, no Oforô, na hidromassagem do hotel, de frente pro mar. Gente, nunca tinha entrado numa hidromassagem. Laudo, é muito boa, a água é muito quente, é uma delícia, dá vontade de ficar o tempo todo lá. Tá ligando a luz aqui agora.
Gente, é impressionante ver a diferença de maré. Olha isso! Tudo cheio de água, tava isso aqui antes, agora tá seco. Dá pra caminhar. Ó, e lá longe explorando. Aqui a gente tá na quarta praia, fazendo a caminhadinha matinal. E é muito legal ver essa diferença de maré. Os peixes, o cardume. Meu Deus. De se despedir de morro, gente. Hoje é nosso último manhã por aqui, né? Porque a gente vai pegar o transporte de volta às 15 horas. Então a gente tá vindo aqui na praia que fica em frente à nossa pousada. Eles têm também as espreguiçadeiras aqui, então a gente pode ficar aqui nas espreguiçadeiras do hotel, tranquilo. E hoje o sol abriu, gente. Só no dia do passeio que fez, que choveu demais. Mas vamos aproveitar esses últimos minutinhos aqui em morro. Elas já estão inclusas na diária da hospedagem. E além disso, eles também servem o cardápio do restaurante aqui. Então você não precisa se preocupar com nada. Eles também servem tudo aqui na beira da praia. Antes de ir embora, vamos dar mais uma passeadinha aqui pela vila. Gente, aqui é uma delícia de ficar andando, porque tem muitas lojinhas, tem restaurante, artesanato, tem muita coisa legal pra ver por aqui. E tem muita coisa legal pra comprar também, sabe, de lembrança, tudo. E é bem pertinho da lá da segunda praia onde a gente estava. Então a gente vai passar aqui e depois a gente vai voltar pra almoçar lá no hotel, que a gente amou tanto o almoço. E a gente vai voltar lá pra comer mais uma vez aquele camarão maravilhoso. Mas por enquanto vamos dar uma voltinha aqui pela vila. Restaurante do nosso hotel, para falar para vocês algumas coisas importantes para você que tá planejando uma viagem aqui para Morro de São Paulo. Ao longo da viagem eu fui anotando para lembrar de falar para vocês, para ajudar no planejamento da viagem para cá, para Morro. A primeira coisa é com relação à maré. Como vocês viram, vários passeios eles são influenciados pela maré. Então, seja quando a maré tá baixa, quando a maré tá alta, tem alguns que não dá para você fazer na maré alta, por exemplo. Então, é muito importante você checar a tábua de marés antes de você fazer a viagem e durante a sua viagem também. E diretamente relacionado à maré, são também as fases da lua. Então, tem algumas fases da lua que são melhores para você vir aqui para Morro, porque tem as marés mais favoráveis. Então, é importante você saber como ler a tábua de marés. Você pode, né, vários sites
já explicam como ela funciona. Eu acho um pouco complicado de entender, mas é bom você dar uma olhadinha. Ou também, quando você chegar aqui, você sempre pergunta pra galera aqui da pousada, de onde você estiver, que eles vão ajudar você a entender a melhor maré. Pro nosso passeio, por exemplo, que a gente fez de barco, a gente pegou um dia que não foi tão bonito, né? Foi nublado, teve chuva, mas compensação foi o dia que tinha a melhor maré. Então, a galera da Estrela do Caribe, que foi a empresa que a gente fez, quando você vai fechar o passeio com eles, eles perguntam quantos dias você vai ficar aqui em Morro, pra eles verem, dentro dos dias que você tem disponível, qual é o mais favorável da maré pra você fazer o passeio. Com relação à quantidade de dia, a gente ficou aqui 3 noites e mais ou menos 3 dias e meio, 4 dias, e eu acho que foi o tempo ideal. A gente conseguiu fazer tudo que a gente queria, deu pra fazer as coisas com calma, não fizemos correndo. Se a gente tivesse mais dias aqui, a gente ia começar a repetir os passeios, ou de repente ir até Boipeba, né, ficar mais lá, que é um pouco mais distante. Mas pra fazer só aqui Morro, eu acho que 3 dias é uma ótima quantidade pra você ficar aqui. Mas claro, quanto mais dias você tiver, mais você consegue ficar relaxando aqui nesse paraíso, porque realmente é muito lindo e a água é muito boa. Como eu falei pra vocês, a água aqui é muito, muito quentinha e não é agitada, então você consegue ficar ali relaxando na praia, é muito bom. E uma coisa também é que se você quiser ver baleias, aqui também tem aqueles passeios pra você fazer observação de baleias. Na Estrela do Caribe, inclusive, também faz esse passeio, mas aí tem que ser na temporada delas, que é de agosto a setembro. Outra coisa importante pra você saber é que aqui não dá pra confiar muito na previsão do tempo. Assim, de todos os dias que a gente tava aqui, nenhum dia seguiu a previsão que tava prevista, né, pra aquele tempo. E eu conversei com as pessoas daqui e eles falaram porque Morro de São Paulo acaba sendo muito pequenininho. É uma ilha muito pequena, então às vezes tá chovendo ali do lado, mas aqui não tá. Então não dá muito pra confiar na previsão do tempo daqui. Com relação à localização da hospedagem, eu amei essa localização. Acho que foi a melhor possível. A gente tá aqui na segunda praia, na pousada da torre. E assim, a gente fica aqui perto, tanto pra ir pro centrinho, então pra ir pra primeira praia, ali pro centro, pra o porto, né, que a gente chega ou vai embora de Morro de São Paulo. E também pra ir pras outras praias, então pra terceira praia, pra quarta praia, a gente fica aqui meio que no meio entre as duas, então é ótimo pra você acessar todas essas coisas e não fica tão distante, sabe? Fica na localização bem central, então pra mim foi a melhor localização possível pra ficar aqui em Morro. Falando de passeios, o Volta à Ilha realmente é imperdível pra você fazer quando você estiver por aqui. É o passeio mais famoso e dá pra entender, porque é um passeio que ele é muito completo, né? Ele dura o dia todo, então você conhece muitas coisas que você não conheceria se você ficasse só por aqui, porque são lugares difíceis de você acessar caminhando, ou então nem tem como chegar. Então ele é realmente um passeio muito completo para você conhecer todas as belezas daqui. Realmente é um passeio imperdível para você fazer quando você vier para cá. E lembrando que eu fiz com a Estrela do Caribe, que foi a empresa que também fez o nosso transfer de Salvador para cá. E assim, eu indico eles de olhos fechados. Como eu falei para vocês, Francisco, que foi nosso marinheiro, ele fez toda a diferença, porque além dele conhecer muito bem a região, ele é nascido e criado aqui, ele já foi mergulhador, ele já tem uma grande experiência aqui na região, então ele conhece assim, com a palma da mão dele. Ele também tira muitas fotos lindas que estão inclusas no passeio, então ele tira e depois manda pra gente por airdrop. E ele sabe, gente, os ângulos perfeitos pra todas as fotos, porque ele, né, faz isso todo dia, tá muito acostumado, então ele sabe de tudo. E ele também é muito gentil, foi muito paciente com todos nós, então realmente ele fez a diferença no nosso passeio. Quando vocês vierem, procurem pra fazer o passeio com o Francisco, porque vale muito a pena. E uma coisa que eu descobri ontem é que, gente, tem carro sim em Morro de São Paulo. A galera fala que aqui não tem carro, mas na verdade não tem nessa orla aqui, que inclusive tá aqui atrás de mim. Realmente nessa parte aqui não tem, mas se você virar qualquer rua, você já consegue ver que tem outras ruas por trás que tem sim carros, principalmente para as pessoas que vão se deslocar para partes mais distantes da ilha, né? Por exemplo, a quinta praia, a sexta praia, sétima praia. Então tem sim carros aqui em Morro de São Paulo, mas não para você fazer o transporte, né? Tipo, pegar um Uber, isso não vai dar. Mas tem sim carros aqui na ilha. E não custa lembrar que o ideal é você vir aqui com o menor número de malas possível. Como eu mostrei para vocês, você vai ter que carregar essa mala nas costas, então se você trouxer muita coisa, você vai ter que carregar ou então pagar pros carregadores. Os carregadores, o preço varia, né, de quanto eles cobram, mas eles cobram por mala, geralmente é em torno ali de 10, 15 reais por mala, 20, 25 se a mala for maior, e aí eles fazem esse serviço. E tem algumas pessoas que trazem muita mala que não tem muita alternativa, né, porque não vai conseguir ficar carregando todas essas malas por aqui, então pagam esses carregadores. Mas só saibam que isso
isso é realmente um serviço, né? Um serviço que é pago para fazer esse carregamento das malas. Muita gente acha que chega ali no cais e acha que é só uma gentileza, tal, e depois fica surpreso que tem que pagar. Mas não, isso é um serviço, é realmente o táxi daqui. Então, se você não quiser, você recusa, né? Porque eles vão querer pegar a sua mala, mas aí você fala que não precisa, que foi o nosso caso também. Acho que já falei tudo que vocês precisam saber antes de vocês viajarem para cá, mas acho que a minha maior dica é: venham. Eu falei pra vocês que eu não entendia muito todo esse hype pra Morro de São Paulo, porque é que tanta gente vinha pra cá, pessoas às vezes nem vão pra Salvador, já vêm direto pra cá. E, gente, dá pra entender, porque realmente é um lugar muito lindo, foi um dos lugares mais lindos que eu já vi na minha vida. A praia é tudo que dizem e mais um pouco. É um lugar gostoso de você passear, sabe? Porque é tudo pertinho, ou então você caminha pela praia, tem uma vida noturna muito agitada. Aqui a ilha, ao longo do dia também, ela é bem agitada. Então, realmente, é um lugar que eu não esperava que fosse me surpreender tanto, mas vale todo o hype. E eu não achei ela tão cara quanto falam, né? Claro que se você viajar na baixa temporada, você vai pagar um valor mais acessível, mas de forma geral, mesmo vindo aqui na alta temporada, no verão, eu achei que os preços são bem condizentes, né, a regiões muito turísticas, então nada muito assim fora, tirando a Toca do Morcego, que aí já achei bem fora, mas realmente é um destino que eu recomendo muito de você viajar, principalmente se você tá vindo pra Salvador, é pertinho, dá pra fazer os dois destinos aqui numa viagem só, então recomendo demais vocês virem pra Morro de São Paulo. E assim eu finalizo meu vídeo de Morro de São Paulo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, que me ajuda bastante. E claro, se inscreva no canal para acompanhar as minhas próximas viagens pelo Brasil e pelo mundo. Muito obrigada por ter assistido até aqui e até a próxima.